falar das coisas que eu fiz na vida. Eu sempre fui seu, eu sempre fui nosso. Yeah! Meu, segura, Ed. Você já saudou a galera que tá assistindo a gente? Fala, galera. Só de boa. Só na manhã. Dá pra descer uma oitava? Dá, mais um pouco. Boa tarde. Boa tarde. Coração não era só meu, era seu. Uma batida, uma canção. Eu sempre fui seu, eu sempre fui nosso. Se eu falar das coisas que eu fiz na vida, eu sempre fui seu, eu sempre fui nosso. Bebezão não era pra ser tão mimada, não tão egoísta. Não faz isso, não. Yeah! Nós é lado a lado, uma só casa. Sempre fui seu, sempre fui nosso. Se eu falar das coisas que eu fiz na vida, eu sempre fui seu, sempre fui nosso. Não era só meu, era seu. Uma batida, uma canção. Se eu falar das coisas que eu fiz na vida, eu sempre fui seu, sempre fui nosso. Se eu falar das coisas que eu fiz na vida, eu sempre fui seu, eu sempre fui nosso. Yeah. Se eu falar das coisas que eu sempre fui seu, sempre fui nosso. Tamo junto. Queria ressaltar aqui pra vocês, a gente não pode começar sem falar, né? O que importa é ser falado. Uma realização do governo do estado através da Fundação Cultural do Pará. É por causa disso que isso aqui está acontecendo. Para ressaltar, e para realinhar, e para mostrar novamente,
os músicos novos que vêm por aí, e os velhos também, né? Tudo que é de bom e precisa ser mostrado. Então, obrigado por essa janela que está sendo maravilhosa pra caramba. E olha só, álcool em gel é importante, o uso das máscaras também são importantes, e o distanciamento social é de suma importância. Por quê? Só sai se for preciso, velho. Olha, a gente tá passando por aí, tem gente fazendo fila à toa, não precisa disso ainda não, meu irmão. Segura a onda. Segura a onda. Vamos embora. A gente vai mandar uma do Nando, Nandão. Ela é top, essa música. A gente gosta muito dela. A gente sempre faz nos shows por aí. Olhos em você, se você está dona dos meus olhos, é você, avião no ar, dia pra esses olhos sem te ver, é como chão. O rádio, a pilha, a TV, só pra você escutar a nova música que eu fiz agora. Lá fora a rua vazia chora. Olhos vidram ao te ver, são dos fãs um par. Os dois olhos vidros pra poder melhor te enxergar. Os dois olhos para anoitecer, é só você se afastar. Pinta os lábios para escrever a tua boca na minha, que a nossa música eu fiz agora. Lá fora a lua irradia a glória e eu te chamo. Te peço ver, siga onde vão meus pés, porque eu te sigo também. Tardes lembrando, passo as tardes tentando te telefonar. Cartazes te procurando, a aeronave segue pousando sem você desembarcar. Eu te dar amor nessa hora, levar as malas pro Fusca lá fora. Eu vou guiando, eu te peço, vem. Diga que você me quer, porque eu te quero também. Te chamo, eu te peço, vem, vem.
Brother. Porque eu te quero também. Malas pro Fusca lá fora. E era pra passar da cedo. Luz dos olhos, grande Nandão. Do nosso jeitinho, né? A gente sempre faz essa, a galera sempre interage muito. Eu fico muito feliz por isso. Claro que tem as dedicatórias aí por trás de tudo, né? Mas isso fica em off. Deixa do lado daqui. Bora mandar uma aqui. Que é da hora. Essas músicas que a gente tá fazendo da gente, eu vou falar antes. Vocês podem ouvir depois nas plataformas aí digitais. Tá rolando bacana os streams. Inclusive no YouTube, já estamos chegando em quase 10 mil visualizações por um clipe que a gente lançou. Tô pirando, velho. Tô muito alegre com tudo isso que tá acontecendo. Embora seja um ano difícil para todos... Mas se a gente não procurar motivos pra sorrir, a gente não vive. Não tem jeito. A gente vai mandar aqui, amor, é esse. Seu Red na guitarra. É assim você faz de mim o que bem quer. Me pega, me beija, diz que me ama. Me joga fora, que amor é esse? Que amor é esse? Eu vou fugir pra bem longe, vou tentar me acender. Se não posso enlouquecer, eu vou enlouquecer. Mas não vou mandar notícia. Mas não, não liga pra mim. Mas não, não mexa comigo. Ou não me perturbe. Yeah! É assim você faz de mim o que me quer. Me pega, me beija, diz que me ama, me joga fora. Que amor é esse? Eu vou fugir pra bem longe, eu vou tentar me acender. Se não posso enlouquecer, oh, não posso enlouquecer. Procure ou não me perturbe.
Essa música é da hora. Ela surgiu de um... de uma história meio louca, né? Eu não conseguia entender aqueles casos que o cara falava que amava, ou ela falava que amava. E vinha, pegava, ficava junto, ia embora. Falava, mas que amor é esse aí, velho? E aí surgiu Que Amor É Esse. E essa música que a gente gosta muito de tocar, nessa pegada meio pop rock. Hoje a gente tá bem mocinho, né? A gente tá na manhota, na manha da aranha. Muito tranquilo. A gente vai mandar uma outra canção agora, que essa foi a música que revelou a gente nas noites, né? Através de uma canja, tu lembra disso? Na Cidade Nova. Belém é um bairro, né? Todo mundo tá junto. E aí o cara falou, pô, você pediram, acho que pediram essa música e não sabiam cantar. E aí eu tava lá e chamaram. Eu também não sabia, mas a gente fez. E a gente fechou uma temporada nesse lugarzinho lá. Malandration. Sabe, eu ainda sou uma garotinha esperando o ônibus da escola, sozinha, cansada com minhas meias 3/4, rezando baixo pelos cantos por ser uma menina má. Sabe, o príncipe virou um chato que vive dando no meu saco. Quem sabe a vida não sonhar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem. Eu sou criança, eu não conheço a verdade. Sou um poeta e não aprendi a amar. Não, não. Eu sou um poeta e não aprendi a amar. Bobeira é não viver a realidade. E eu ainda tenho a tarde inteira. Eu ando nas ruas, eu troco cheque. Eu também não. Eu sou um poeta e não aprendi a amar. Olha, o nosso batera quase que não vinha hoje, coitado. Ele pegou uma alergia violenta ali.
banho de jucá. Isso é coisa do Pará, né? A gente vai levar ele na feira do Ver o Peso daqui a pouco ali pra ver ele, dar um banho nele. Coisas do nosso Pará. A gente tá fazendo, a gente tá intercalando aqui pra vocês que vão assistir a gente. A gente tá pegando músicas da gente e músicas que a gente toca nos shows e que nos ajudaram bastante e que nos ajudam até hoje a caminhar. Porque a música, eu já dizia, Stairway to Heaven, é um caminho para o céu. Ou uma estrada para o céu, né? A gente vai mandar agora aqui uma música que esse ano foi muito legal. A gente conseguiu botar ela no, num dos maiores veículos de comunicação aqui. Do Brasil, na verdade, né? E tocou no mês de fevereiro todo, inteirinho, fevereiro também. E é o clipe que está chegando a 10 mil visualizações. É o clipe, é a música que a gente já tem mais de 2 mil visualizações também no, nas plataformas digitais. Inclusive, esse ano a gente começou a ganhar dinheiro com direitos autorais, rapaz. Então a gente vai mandar aqui guardado em mim um som que a gente teve o prazer de gravar lá em Salvador, Bahia, para trazer para vocês aqui de Belém do Pará. Guardado em mim. Sente a vibe. Se pode prever. Faz tempo que eu tento entender o porquê você fugiu de mim. Dizer que as coisas chegaram assim, sem a gente compreender, só sei que tudo vai ter fim. Você nasceu pra mim. Meu coração é seu e o beijo que você deu ficou guardado em mim. O tempo pode passar, as coisas vão melhorar, meu bem. Farei você feliz. Se pode prever. Faz tempo que eu tento entender o porquê você fugiu de mim. E dizer que as coisas chegaram assim, sem a gente compreender, só sei que tudo vai ter fim. O tempo pode passar, as coisas vão. Você é feliz. Meu coração é seu e o beijo que você deu ficou guardado em mim. O tempo pode passar, as coisas vão melhorar, eu sei. Farei você feliz. Você deu, ficou guardado em mim. O tempo pode passar, as coisas vão melhorar. Eu sei, farei você feliz. Meu coração é seu e o beijo que você deu ficou guardado em mim. O tempo pode passar, as coisas vão melhorar, eu sei. Farei você feliz.
farei você feliz. Essa música é uma onda, porque a gente tem com a Carolzinha também. Aí quando a gente faz com ela, a gente aumenta meio o tom. Aí os caras, de um lado eu fico, não, a gente vai aumentar meio o tom, do outro não, vai ficar. Mas é isso mesmo, ao vivo é outro papo. Porra, queimaram o baixista no reggae, velho. Gente, é o seguinte, brincadeiras à parte, a gente conversa, a gente brinca, a gente canta, mas o que importa mesmo é falar coisa séria. Distanciamento social. Não sai de casa se não for preciso. Só se pra comer, pra ir pro hospital e pra receber o teu salário. pra receber o teu salário também tu pode. Usa máscara. É muito importante, porque às vezes a gente não dá nada, né? Mas a gente fala e tá cuspindo, a gente espirra, a gente é porquinho, pra falar a verdade, né? Então, álcool em gel também é fundamental. Mas não é qualquer álcool em gel, tem que ser aquele 70, né? Porque os cientistas já falaram que é o 70 que é eficaz e eficiente, meu irmão, pra quebrar essa... tá lá na OMS, não é isso? Então, agora vem o marketing. Olha o marketing. Isso é um oferecimento, é uma realização do governo do estado através da Fundação Cultural do Pará. A velha pesca. Sabe por que isso? Porque eles estão dando uma chance pra gente, tá dando chance pra outras bandas, galera que já tem nome, galera que não tem nome. Acho que isso é inédito, poucas vezes eu vi isso. E vem todo mundo na grade só assim, né? Então, quando você olha pro lado, tem bandas de nome, gravando no mesmo lugar que você viu o cara crescendo, tocando. Você fala, porra, é uma coisa fora de série. Então, obrigado. Valeu. Agora vamos cantar. Essa música aqui, a gente teve o prazer do Rodrigo do Sayonara fazer a nossa gravação dessa guitarra. E eu sou apaixonado por esse som. E ela se chama Sempre Errado. Faz tudo sempre errado. O dia amanhece, é hora de dormir. É que você às vezes não sabe. Quando fala, dispara sobre mim. Por que que está fazendo assim? Está fazendo assim. A tarde cai, acorda, é quase nada. O dia amanhece, é hora de dormir. A meia-noite nunca é madrugada. E quando eu acho que eu não tô mais afim, você dispara sobre mim. Por que que está fazendo assim? Além de casa, foi começando bem, mas terminou ruim. O plano era pra ser eu e você. Flutuando nas asas da música, nas asas dos sonhos. Teu quarto acende a meia luz, oh! A meia-noite nunca é madrugada. E quando eu acho que eu não tô mais afim, você dispara sobre mim. Por que que está fazendo assim? É que Léo Café tá sempre atrasado. Se acha tão esperto, mas errou de novo. Por quê? Era pra ser eu e você.
asas dos sonhos que eu te dei. Um canto estava escondido e não achei. Era pra ser eu e você flutuando nas asas da música, nas asas dos sonhos que eu te dei. Um engano estava escondido e não achei. Sabe aquela dublagem do desenho animado? Fala assim, uma realização. O mexão, faz o mexão pra nós. Seduz aí os secretários todos, vai. Uma realização. Do governo do estado. Do governo do estado. Através da fundação. Através da fundação. Cultural do Pará. Do Pará. Do Pará. Do Pará. Do Pará. Mas se vocês falarem desse mexão não der certo, pelo amor de Deus, né? Esse rapaz tem um sol na garganta. Falando em coisa nova. Oh, sol, vê se não esquece. Preciso de você aqui. Oh, sol, vê se a minha melanina, só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Oh, tranquilo, que assim seja, amém. Teu brilho é o meu abrigo, meu abrigo. Oh! Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Bem tranquilo. Que assim seja, amém. O teu brilho é o meu abrigo, meu abrigo. E toda vez que você sai, foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai.
E não esquece que eu existo e me faz ficar tranquilo. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Ô sol, pelo amor de... Gente, queria dizer que foi uma tarde incrível e abençoada. Vamos mandar mais uma canção. Nós vamos encerrar com Zóio de Lula. Essa é a música em que o meu baixista vai se apresentar agora. Eu fico muito feliz por representar aqui o fã-clube do Bolota John Puff. Sacanagem, pô, só zoeira. Vai lá, meu baixista, puxa. Vamos terminar com alegria. Que o nosso escritório venha sempre ser na praia. Pensei que bom que fosse. Tu me apresenta essa mulher, meu bem, te dava até um doce. Sem roupa ela é demais, talvez por isso eu creio em Deus, meu bom. Ainda bem que eu trouxe até meu guarda-sol. Eu tenho toda tarde, eu tenho a vida inteira. Já se foi aquele tempo da ladeira, irmão. E já se foi aquele tempo, xanquepau. Meu escritório é na praia, eu tô sempre na área. Mas eu não sou da sua leia, não. Escritório é na praia, eu tô sempre na área, mas eu não sou da sua laia, não. Então, deixe-me ver, deixe ficar, deixe estar como é. Então deixe-me ver, deixe ficar, deixe estar como está. Pois eu pago tanto mico. Ela me ignora e na esperança eu ainda fico. Meu deixão não fala hoje, talvez nunca seja mais, mas se o dia passa, horas se estendem. As pessoas ao redor nunca me entendem. O dia passa, horas se estendem. As pessoas ao redor nunca. Então deixe-me vir, deixe ficar, deixe estar como está. Então deixe-me vir, deixe ficar, deixe estar como está. Rai. Na minha guitarra, seu Homer Red Guitar. Os meninos aqui estão só. Fenderenda. Fenderenda. Hell. E no meu charmoso bass, ele que tá de Pink Floyd. Yeah! Yeah! Wow! Em qualquer lugar do mundo, muita gente tem fama, não tem conteúdo. Eu não sou alienado, eu não vivo esse passado. Que absurdo, valeu. Que absurdo, valeu. Que absurdo, valeu. Que absurdo. Ei.
vocal, Léo Café. Valeu, seu. Tamo junto. Obrigado, Governo do Estado, junto com a Fundação. Tamo junto. Valeu, Rodrigo.